da Bíblia. É, é que isso é batalha do navio, isso é formação de gangue. A batalha é o quê? Sangue! Isso é batalha do navio, isso é formação de gangue. A batalha é o quê? Sangue! Ah, ela quer sangue, poesia. E eu vim pra te dar um papo que é um papo de cria. Sinceramente, não tem hipocrisia. Se a plateia quer sangue, prepara que seu flow é hemorragia. Cê tá ligado que eu rimo assim? Cê sabe que eu vou rimando do início até o fim. Cê sabe que é sangue, pode pá. Mas sangue cê tem rima, não. Relaxa, eu tô pra doar. Fazer o que é necessário, o seu nível é precário. Por isso que eu sei que cê é um otário. Você vem de longe e eu também. Admiro o esforço, mas hoje Guarapari vai voltar aqui no meu bolso. Então é melhor ficar ligado. Sinceramente, mano, não tá nem preparado. Porque eu vou rimando, pega a visão, não se esqueça. Não é carro que bate, bate, eu só bato sua cabeça. Então, vamos ver, sabe que cê não atua. Sinceramente, o verso, eu chego na flutua. Porque a verdade é nua e crua. Vou bater sua cabeça na calçada, isso é parte da rua. Infelizmente cê errou. Então amigo, sabe que agora tu se lascou. Você falou demais no seu proceder. Guarapari tá no meu bolso, deixa eu ver, cadê? Tô vendo não, meu mano, mas tu se ferra. Não é no bolso não, vai ser no meu pé que eu vou botar a serra. Até porque tu beijou a lona. Oi, DK, você é fraquinho. É melhor então trazer o bone aqui da fight. É rima de verdade, cê não tem. Por isso no quesito aqui cê não vai além. Ele botou uma marra se achando forte. E era um 45, mano, cê só mandou suporte. É sem ataque, sem punchline. Por isso, meu amigo, tu errou no freestyle. Olha só, meu mano, você é aqui que manda mal. O IDK, esse é o mais fraco dos rival. É o mais fraco, o mais inútil e eu somo. E sempre que ele abre a boca me dá sono. Pois, eu sei que cê não encaixa no kit sem limite. Por isso, mano, hoje eu te bato, te parto. No meio eu sei que você é ruim. Por isso que IDK, eu vim pra casa seu fim. Tua sangue, porque tu é moleque. Seu sangue não serve para doar, pois tu é o câncer do rap. Então, eu te ensino no rap, meu mano. Tá ligado que você não entende. Sua mente já tá presa no cubículo. Sabe quem são os círculos? Porque tu tá rap, mano, você é ridículo. Até porque, mano, hoje eu vou sair por cima. Já que fazer freestyle sempre foi minha obra-prima. É tipo Leonardo da Vinci. Mas infelizmente, amigo, por isso hoje você vai morrer. Até porque, meu mano, eu não tô inseguro. Pois eu sou uma arte abstrata, só me entende quem é puro. Isso você não tem na sua mente. Oi, DK, você não foi inteligente. Por isso que de você nada espero. E hoje tá mó fácil, eu vou ganhar tudo de 2-0. Calma aí, que eu rimo aqui na pista. Esse mano não faz arte porque cê não é artista. Você não é Leonardo da Vinci, eu tô na pista. Eu sou arte barroca, seu cuzão, muito mais que detalhista. Então é melhor ficar ligado, não vai ser 2-0. Você é um arrombado, é Leonardo da Vinci, eu tô na disciplina. Respeito o underground, eu que bicho a capela assistindo. Então, acho que hoje cê já caiu. Sinceramente, mano, eu rimo, eu sou hostil. Serra não tá no seu pé. Você que é um underground, tá abaixo do seu pé. É a terra dos underground. Acho que cê nunca pegou camarada. Sinceramente, mano, aqui tô na levada. Aí eu falo muito e eu sou sagaz. Cê não é ganhar de 2-0. Quem fala muito sempre pouco faz. Cê tá falando pra cacete. Por isso eu rimo no macete. Não passei um beat. Ah, vou além, tem que ter atropelar o beat, se eu atropelei você também. Na moral, bate palma aí, família! Bate palma, manifesta, faz barulho, faz alguma coisa, dá uma pirueta, malabarismo. Você manifesta, isso aqui é uma manifestação cultural. Aê, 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 aê! Ninguém falou, nem o terceiro. Então a gente vai direto na votação. Quem finalizou foi a minha esquerda, meu camarada IDK. Quem acha que deu IDK, faz barulho! Já quem acha que deu meu mano Texas, faz barulho! Tá, fiquem em dúvidas. Vamos lá, direto e reto, se manifestem. Quem finalizou foi IDK. Quem acha que deu IDK, faz barulho! Diferentemente, quem acha que deu Texas, faz barulho! Mãozinha, mãozinha, tá. Mãozinha. Vamos na mãozinha, mãozinha, mãozinha. Mãozinha, mãozinha. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Primeiramente, aquela contagem. Quem acha que deu a minha esquerda IDK, levanta a mão.
E daí, Kaki, deixa a mão lá em cima, depois não reclama de injustiça, hein? Tá, aqui tem 4, aqui tem 7, 10, 12, 14, aqui já vai pra 22, 25. Abaixa a mão. Tá, 21. Abaixa a mão, abaixa a mão. Quem acha que deu Texas, levanta a mão. Ah, 2? Aqui vai. Tá, tem que contar. Vamos lá. 28 a 28. Vamos que vamos. Deixa pro Texas, a mão lá em cima pro Texas, a mão lá em cima pro Texas. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Viu? Valeu. 30, abaixa a mão. Quem acha que deu a minha esquerda, meu mano, IDK, a mão lá em cima. Geral, mão lá em cima e deixa. Aí, aumentou essa contagem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 29, 30, T1, T2, T5, então 1-0 para IDK pelo voto do nosso público. Meu mano, deixa os outros brilharem. E meus amigos jurados, falem em volta de vocês em 3, 2, 1. 2 votos para IDK, 1 voto para terceiro round. Bate palma aí, minha família.